Tarde o temprano, acerca del muro, un man que nos vigila desde arriba lo hace duro. Discriminación, control, segregación, Palestina, Medellín, Rio de Janeiro en transmisión. Interconexión, Brasil, Colombia, Palestina, unidos pela resistencia. O pensamento filosófico europeu sempre se pautou num princípio universalista de verdade, no sentido de que Freud vai situar que todos os povos têm cultura, mas que o binômio cultura-civilização, que seria a maneira de você lidar na sociedade com o conhecimento, com os pensamentos, seria a exclusividade da Europa. Uma só voz, Brasil, Colômbia, Palestina. El pueblo no se olvida. Una sola voz, ecoa por el aire. PGP, ha, Riot Boy style. Uma só voz, Brasil, Colômbia, Palestina. El pueblo no se olvida.